Olá, amante dos animais, tudo bem com você? Aqui é Rui Merezala, do site cachorrovocê.com. Hoje temos mais um vídeo de raça de cachorro. Essa raça é conhecida como ótimos cães de guarda de porte muito imponente. Coloca medo em muita gente quando vê um exemplar. Por sinal, é uma raça que leva o nome do seu criador de origem. Já sabe qual é? Sim, se você respondeu Doberman. Fique aqui para conhecer mais dessa linda raça, amigável, calma e dedicada à família. Amante dos animais, semana passada não foi possível postar vídeo aqui no canal. Às vezes acontece, mas está tudo bem por aqui. E a ideia é sempre ter vídeos novos no canal, todas as quartas e sextas-feiras. Agradeço a sua audiência. História. Na metade final do século XIX, existia um homem chamado Carl Friedrich Louis Doberman, que era cobrador de impostos e vivia na Alemanha. Esse homem tinha várias funções. Era guarda noturno, coletor de imposto sobre cães, recolhedor de cães de rua, responsável pela coleta de corpos de animais e também designado a sacrificar cães de rua que recolhia. Por volta de 1860, ele decidiu juntamente com mais dois amigos desenvolver uma raça para maior proteção que fosse obediente e o ajudasse como cão policial. Para isso, eles realizaram cruzamento com as raças que mais recolhiam. Não se tem um registro certo de quais foram. Uma delas que se sabe foi o Pinscher Standard. No final do século XIX, quando Doberman já tinha falecido, os cães criados por ele foram oficialmente reconhecidos como raça pura e receberam seu nome Doberman como homenagem. É um cachorro muito versátil, ele é utilizado como cão-guia, cão de companhia, apesar de ter sido criado inicialmente para ser cão de guarda. Ele tem um estigma de ser um cão violento, que sai atacando as pessoas, mas como qualquer outro cão, irá depender de como ele foi criado. Todos precisam ser socializados com outros animais e com humanos. Não deixe o preconceito tomar conta e julgar essa linda raça como violenta. Há estudos que apontam o contrário. Ele pode ser bem menos violento que raças até tidas como dóceis. No Brasil, a CBKC orienta que as orelhas devem ser deixadas ao natural e caídas rente às bochechas, e as caudas também naturais, portada alta numa curva suave. Características básicas. É considerado um cachorro de porte médio-grande. Tamanho médio, de 61 a 72 centímetros. Peso médio, de 32 a 45 quilos. Cores. Branco, preto, fulvo, preto e ferrugem, azul e vermelho. Área de origem. Alemanha. Outros nomes. Doberman Pinscher. Função original, cão de guarda. Sua expectativa de vida é de cerca de 10 a 13 anos. São cachorros de pelo curto, um cachorro de raça muito bela. Personalidades da raça. São cachorros independentes, alertas. Possuem bastante energia para gastar. São leais, obedientes, confiantes, velozes, vigilantes, muito determinados. Têm tolerância com o calor. Não têm muita tolerância ao frio. Não são muito sociáveis com outros cachorros. Para isso, precisa-se trabalhar a socialização para ser mais fácil levá-los a todos os lugares com você. Não são muito dóceis com estranhos. Precisam de muita disciplina e socialização. Estão no número 5 de posição do ranking de inteligência canina de Stanley Coren. Portanto, são cães fáceis de adestrar e ensinar. São apegados ao seu dono, muito obedientes e fiéis, quando bem treinados. Cuidados que essa raça precisa. Essa raça foi criada para ser cães de guarda pessoal. Precisam de disciplina e aprendizagem e socialização. Por ter personalidade forte, precisam de donos experientes, com voz de comando para serem líderes de seus cachorros. Uma raça dessa, sem liderança, pode ser uma arma. Se você não consegue ser líder, ter disciplina, ou mesmo adestrar o seu cão, pense bem. Talvez o Doberman não seja a melhor raça para você ter na sua casa. Esse cachorro precisa se exercitar bastante. Tem muita energia para gastar. Se você não tem tempo para isso, essa não será definitivamente a melhor raça para você. Eles podem apresentar problemas, como displasia coxofemoral, doença de Von Willebrand, que é problemas de hemorragias e na coagulação sanguínea, cardiomiopatia dilatada, atrofia progressiva da retina e hipotireoidismo. Mas se você tomar os devidos cuidados e ainda colocá-lo dentro de sua casa, esse cachorro poderá ser um fiel protetor de sua família, dedicando-se incondicionalmente para ela. Personalidades que tem ou tiveram Doberman: John Fitzgerald Kennedy, o ator; Bela Lugosi, o eterno Drácula; Priscilla Presley; Paul Walker, o eterno Capitão Kirk; William Shatner; Forrest Whitaker; Nicolas Cage, Kevin Hart e Mariah Carey. Curiosidades. Muitas pessoas tendem a achar que o Doberman e o Pinscher são na mesma raça, com apenas tamanhos diferentes. Na realidade, eles apenas pertencem ao mesmo grupo, já que o Pinscher foi utilizado no cruzamento que originou o Doberman. Por esse motivo, eles têm características físicas muito semelhantes, mas a personalidade dos dois é bem diferente. E diferente de seus parentes distantes, os Pinschers, os cães da raça Doberman são muito silenciosos e só latem quando é realmente necessário. Como
costumo dizer, considere sempre a adoção, mas se você já se decidiu em adquirir um Doberman, procure sempre canis confiáveis, responsáveis e especializados nessa raça. Nunca compre por impulso, conheça pessoalmente o criador, as condições de higiene, conforto que ele proporciona para seus cães e suas instalações. Essa é a melhor forma de você começar fazendo a coisa certa ao comprar um animal e, agindo assim, não financiará o mercado negro, nem as famosas fábricas de filhotes. Nós, do site cachorroevocê.com e do nosso canal no YouTube, somos totalmente contra a discriminação de cachorros, sejam eles de raça ou sem raça definida. Entendemos que o que verdadeiramente importa é o amor e o respeito entre donos ou criadores para com seus melhores amigos, suas crias, vivendo em feliz harmonia. Bom, se esse vídeo foi útil para você, e caso tenha gostado, aproveite que ainda vem a tela final e deixe já o seu joinha. Conheça também as nossas redes sociais que estão na descrição logo abaixo do vídeo. Bem, por hoje é só, amante dos animais. Meu muito obrigado por ter visto o vídeo inteiro. Eu fico por aqui e te vejo no próximo vídeo. Tá legal? Até lá. Tchau.